Yeah, I confess, Father, I confess, 'cause I've been living wrong. Fala turma, sabe onde é que eu tô hoje? Hoje o lugar é sensacional. Vamos decolar. Poeira levantando, drone subindo. Então vamos lá. Bom, esse bairro aqui, opa, peraí, fio, não, é só o poste ali, mas não tem fio nenhum. O pessoal vai colocar fios aí depois, né? Com certeza. Olha só a nuvem lá em cima. Galera, qualquer hora isso aqui pode começar a chover e a gente vai estar enrolado, hein? Olha só a nuvem ali, pessoal. Então vamos lá fazer um voo aqui antes que comece a chover. Mas só que deste lado o sol está rachando. O sol está rachando demais. Bom, aqui é o bairro Messejana e isso aqui é chamado de Feira do Passarão. É, Feira do Passarão, galerinha. Bom, provavelmente porque o formato dessa feira é um pássaro gigante, né? Olha só o tamanho desse pássaro. Por isso deu o nome aí, Feira do Passarão. Pelo menos creio eu, né? Se o nome for por outro motivo, alguém explica aí, mas com certeza é isso, né? Parece um pássaro realmente. Vamos fazer um voo rasante aqui? Vamos mostrar aqui o telhado dessa feira. É, em princípio aqui tá tudo ok aqui em cima. Fazendo a inspeção aqui da Feira do Passarão. E está tudo ok, pessoal. Realmente não há nada em desalinho. Bom, tá tudo certo, então vamos andar. Aqui tem uns bares aqui muito famosos, por sinal, muita reportagem sobre isso. E o que é isso ali na frente? Tá aparecendo um terminal. Ah tá, é o terminal que leva o pessoal aí para as diversas cidades aí do interior de Roraima. Olha, ih rapaz, olha só o telhado. O telhado tá bastante danificado, hein? Tá quebrado mesmo. Pô, será que alguém não viu isso ainda não? Será que não tá chovendo lá dentro? Ou então se alguém conhece aí o pessoal que trabalha nesse terminal, falar pra ele assistir esse vídeo aqui que eles vão observar algo muito errado, hein? Ai, que coisa, hein? Então é isso aí, é um voo rápido, só mostrando pra vocês esses locais aqui diferente. Eu acho muito diferente essa feira devido ao formato do telhado, né? Muito interessante. Às vezes eu fico pensando, pô, o que que faz um engenheiro construir uma feira com esse formato, com esse desenho? O cara deve ser fã de pássaros, né? Pô, tá no nada, pô, o que que eu vou fazer hoje? Ah, eu vou desenhar um pássaro. Vou fazer uma feira de pássaro. Ai, que coisa, galera. Isso aí, mas é isso mesmo. Olha só, muito bairro aqui. E o interessante é que os bairros aqui são tudo certinho, né? Tudo quadradinho ali, ó. Pô, diferente de outras cidades que é desorganizado pra caramba. Interessante. Boa Vista é uma cidade muito interessante por isso. Tem todos os quarteirões certinho, as ruas retas. Então é isso aí, vamos cabrar esse movimento de ré aqui que a gente chama aqui no mundo da aviação. Cabrar, ir para trás. Se fosse para frente, a gente chamava de picar. Só para a gente se familiarizar com os termos. Pera aí, essa avenida aqui é a Thaíde Teve, né? Lá em cima ali tem os bairros mais longínquos da cidade de Boa Vista. E vem direto nessa avenida. E passa por ela, olha só, vai direto, vai bater lá no centro, pessoal. Pô, essa avenida aqui é gigante, muito grande.
Então é isso que eu queria mostrar para vocês, era isso aí. Então vamos pousar. A gente partiu dali de baixo ali, ó, tá vendo ali essa árvore aqui no canto direito embaixo? Pois é, vamos parar debaixo dela de novo, que foi de onde a gente decolou, né? Então, peraí. O pouso é sempre um momento mais delicado, porque apesar de não estar ventando tanto e este drone aqui ser muito tranquilo, né, estável demais, é sempre um perigo, né, na hora de pousar. É a parte mais delicada. Então é isso. A torre de controle já autorizou o pouso. Está autorizado o pouso. Vamos só desviar aqui dos fios, das árvores, dos pássaros, dos cachorros, para a gente não bater em nada. E desfeito isso, vamos pousar aqui no meio da rua. No meio da rua nada, vamos pousar ali em cima da calçada para fazer um pouso mais seguro. Então é isso aí, rapaziada. Quem gostou do vídeo, deixa aquele like pra gente sempre ficar postando mais vídeos e mais vídeos, tá ok? Olha o trouxa aqui. Valeu, fui!